Bom dia, bom dia. Eu não sei se tá dando para ouvir. Minha irmã disse que tá bem ruim a transmissão, não sei se é o som, alguma coisa. É que eu pus o telefone aqui em cima do teclado. Eu vou tocar só mais um hino, tá bem? Eu vou sair, ajudar a irmã Sueli a fazer uma mudança. Mas queria tocar um hino pra vocês. Eu tava já tocando, já tô até rouco aqui em casa. Calor, deve estar uns, acho que 28, talvez quase 30, mas essa semana tem feito bastante calor. Deixa eu tentar pôr aqui outro lugar. Sou irmão Renato. Meu Deus, me abençoa.
não sei toda a letra do hino. Bruno, tudo bem, meu irmão? De onde vocês estão falando tanto? Às vezes eu vejo tanta gente nova que eu não sei quem que é e... De onde que vocês falam, que lugar? Alguns eu conheço, outros não. O Matheus aí. Pois é, a irmã Anne me ligou, ela não viu que eu tava na chamada aqui. Mane, você viu que eu mandei pra você aqui, que eu tô na live? Ô, anjo. Meu sonho um dia é fazer uma live com a Anne. Quem sabe ela vem me visitar aqui, eu vou pro Brasil lá. Aí, entrou. Eu tava aqui na live, Anne. Eita, glória. Você sabe que ontem eu tava numa prova, assim, espiritual, sabe? E aí a mãe me ligou e ela tava fazendo as coisas dela. Enquanto ela fazia, ela cantou um verso de um hino. Ela nem sabe, mas foi um reforço. Fazia muito tempo que eu não fazia live pra tocar aqui pros irmãos. E graças a esse hino que você cantou, tão simples, né? Às vezes a gente não reconhece o dom de Deus que está em nós. Isso é bom, já temos humildade. Mas ao mesmo tempo a gente acha que não é nada. E às vezes uma simples frase de um hino, né? O Senhor falou uma simples palavra tua e o meu criado sarará.
quanto mais nós. Deus fez o mundo com a palavra haja, haja luz, haja separação, haja. E quando nós usamos a nossa boca para profetizar algo para alguém, né? Então, Anne, na tua simplicidade ontem, Deus me libertou, viu? Você está no meu coração e não paga aluguel. Meu Deus. Eu tô rouco já. Mãe Lenai, tá bom o som? Já voltou? Amém, mantém ele. Avisar os irmãos do grupo que eu tô aqui na live e vou tentar chamar minha avó. Ai, Senhor. Yeah.
séria. Amém. Deus abençoe, viu? E no 151, viu? Pra quem quiser. Mas sozinha ela não pode viajar na idade que ela tá, né? E a minha mãe diz que não consegue acompanhar ela. Materialmente também, mas tem medo de viajar e... Enfim, né? São 9 horas de viagem. Glória a Deus. É 151 e depois o 250. Amém, irmã Eli? Anjo de Deus. Na Ruth Menezes. Notícia linda, viu? Deus abençoe por transmitir. Glória a Deus. E no 250. Fiquei muito feliz. Pede pra eles falarem comigo no... por mensagem também. Fico muito feliz. Anne, você sabe que eu senti tocar esse quando eu comecei a live. Meu Deus. Os irmãos perdoam ter que usar esse descongestionante nasal, porque olha... Ai, Jesus, é o soro. Senhor, glória a Deus. Era o hino 144, não era o 4, né? Esse hino. Glória a Deus.
Deus. Ô, oh, minha irmã, santo Deus. Prega que eu creio. Meu Deus, eu tenho duas férias pra tirar já aqui, estão atrasadas. Mas eu preciso que Deus crie caminho e condição, né? Glória a Deus. Glória a Deus. Escreva de onde vocês estão falando, irmãos. Hoje humilhemos devotos de Cristo e entoamos a Ele louvor. Ressuscitado por muitos foi visto. Eu desejo, Senhor. 39.
te sempre viver e aqui caminhar em amor, se por tribo passar, eu tiver que passar, me proteja. Sagrar-te meu ser, minha alma deseja teu rei. Glória a Deus. Eu fiquei rouco já. Eu vou tocar um versinho do hino, que é uma Priscila, minha amiga do coração, pediu, tá bem? Mas eu vou encerrar a live. Eu preciso ir pra Almada ajudar a irmã Sueli a fazer uma mudança. E aqui já é 2 da tarde já. 1h40. Abençoe, irmãos. Que Deus abençoe. Peço que orem por mim. Preciso bastante, tá bem? Amém. Irmã Lenar, irmã Sueli, irmã Célia, irmã Andréia.
Não sei como, nem quando. Abençoe, tá? Espero que isso sirva de algum sinal pra alguém, eu não sei, mas...
Fanny, você tem de cantar esse hino aqui para me encerrar a live? Se você sentir alegria, canta esse hino para a gente encerrar a live. Sei também se ela pode, né? Às vezes ela vive no trânsito dirigindo. Poxa vida, que pena. Mas tá bem, eu vou encerrar aqui. Deus abençoe a todos. E orem a Deus por mim, viu? Hoje tá um dia lindo aqui, é feriado nacional também. Ah, tá vendo? Eu falei que ela tava dirigindo. Poxa vida. Mas tá bem, irmãos, Deus abençoe. Fiquem em comunhão e que Deus possa nos guardar e nos abençoar, tá bem? Amém, amém, amém. Deus abençoe. Irmã Dirce, que Portugal é lindo. Deus abençoe, é mesmo. Ah, agora que eu vi que o irmão pediu um hino, irmão, me perdoa, irmão. Na próxima live eu toco esse hino, tá bem? Amém. Uma verão. Mônica, amém, irmã Jana, amém, irmão Gui Silva, irmã Andréia, irmã Ruth Menezes, irmã Nalva, amém, irmã Priscila também, Deus abençoe, viu, irmã Cleusa Pina, Deus abençoe, companheiro lá da Bahia, Deus abençoe, viu, operador lá da Bahia, amém, paz Deus. Amém, irmã Denise. Amém, anjo.